you're no hero, so don't act like it. Please don't treat me like I'm your sidekick. Cause I watch TV, I see how life is, and it's not easy. But still I'm right here, I'm screaming, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good, yeah. My nigga, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. You're no hero, so don't act like it. Don't treat me like I'm your sidekick. Cause I watch TV, I see how life is. It's not easy, but still I'm right here. Screaming, I'm good, I'm good. Yeah. My nigga, I'm good, I'm good. Coming up to me like you still making music, man. Some kind of question, shouldn't even shake your hand. Thought you were the homie, still don't know me, it's so evident. 2 million fucking views and growing, follow my accomplishments. I mean, cause I do work my ass off. Back up in the game, like my vocals got their cast off. All I've been is cast off by those who seem to lack heart. Trying to give the world some hope, so through the dark I'll cast art. Hope it lights the way, bright until yesterday. Life's been dark and y'all can see I've had a lot to say. Two friends have been supportive, you can tell by how I word it. So being around that. Muito boa noite, pessoal. Sejam muito bem-vindos a mais uma live aqui, a primeira de 2019 aqui no ADV Líder. Um perfil criado para trazer noções de empreendedorismo para quem tem interesse em crescer, em fazer business, em aprender a negociar, fazer marketing. E hoje a gente completa um ano, 2 anos aí de canal com uma trajetória muito interessante, né, na nossa estrada aí, com resultados interessantíssimos. Eu quero compartilhar algumas coisas que eu nunca trouxe para vocês aqui e, da mesma maneira, abrir um pouco para vocês das estratégias que eu utilizo aqui. É importante a gente bater esse papo franco para que vocês entendam como funciona um negócio digital, um perfil em redes sociais no âmbito de negócios, ou seja, com a intenção de fazer a roda girar, de transmitir informação de valor, eventualmente você poder monetizar o negócio digital. E o objetivo, muita gente sabe, eu sou advogado, eu tenho meu escritório, eu tenho minhas estratégias no escritório, e muito do que eu aplico no perfil aqui, eu também aplico no escritório. E muito desses dois mundos se conversam. Então, eu quero mostrar para vocês, abrir um pouco a caixinha de segredos aqui e mostrar que existem alguns aspectos que são extremamente básicos, mas que a maioria, assim, a gigante maioria dos perfis, especialmente aqui, já vamos falar dos advogados, né, dos escritórios em redes sociais, não utilizam. Mas todos os conselhos, todas as técnicas e estratégias que eu vou compartilhar com vocês aqui hoje podem ser utilizados por qualquer negócio digital, por qualquer perfil, tá bom? Então deixa eu já aproveitar, dar as boas-vindas a todos vocês, desejar a todos vocês um ano de 2019 repleto de luta, de muita força para que a gente continue brigando pelo que a gente quer e assim as coisas vão acontecer. Eu não vou desejar que as coisas caiam do céu na sua mão, porque se elas caírem do céu, elas vão embora muito facilmente. Agora, aquilo que se conquista com solidez, com meios, com técnica, com esforço, aí isso fica e fica de uma maneira muito mais prazerosa. Então, eu tenho certeza que vocês vão adorar essa live aqui de hoje. Eu vou abrir muito do que eu aplico no meu dia a dia, o que eu aplico aqui no perfil ADV Líder. Muita gente tem dúvidas sobre como é ter um perfil paralelo à advocacia, né? Onde eu falo um pouco sobre estratégias, né, da venda de serviços, do posicionamento mercadológico, mas o que está por trás do business? Quais são as estratégias que eu utilizo para convencer, para entregar informação de uma maneira que engaje? Então, nós vamos falar sobre isso hoje. Antes, eu quero que você aí, que está acompanhando a live, seja muito bem-vindo. Se acomode, a live vai durar em torno de uma hora. Se der uma hora e ela encerrar, se repentinamente você estiver assistindo e ela cair, significa que o Instagram cortou, porque tem um tempo limite. Aí é só você ir ao meu perfil, atualizar e a gente volta aqui. Se você tem um amigo que tem um escritório de advocacia, vai começar a advogar, deseja advogar quando se formar, ou alguém que tem um negócio digital e não sabe por onde começar,
pega, tem essa setinha aqui embaixo, compartilha essa live com essa pessoa. Você já vai entregar para ela uma informação extremamente útil, ela vai ser grata a você sempre, para sempre. Outro ponto, conta para mim quais são as suas metas profissionais em 2019. Comenta aqui embaixo, eu tenho certeza que muitas dessas metas são possíveis de serem atingidas antes do tempo que você imagina, mas depende de um determinado planejamento. E sim, essa live aqui, Malu, vai ficar salva, tá bom? Se você quiser conhecer um pouco mais do nosso conteúdo, existem outras lives, existem mais de 100 lives lá no youtube.com/advlider. Existem lives, eu fiz duas lives muito interessantes, três lives muito interessantes, que era como deixar de ser um advogado comum e passar a ser visto como referência, como se diferenciar da concorrência e deixar de ser visto como um acadêmico de direito, aquela transição de acadêmico para advogado. E a terceira live que eu fiz, que foi muito, teve um feedback maravilhoso de vocês, é o fator mais importante no crescimento de um advogado. Então lá vocês vão encontrar, tá certo? Bom, Ferraz Carpanês, bem-vindo. Juliene, bem-vinda. Quem mais está aqui? Eu vi que o Marcelo Pasquini, meu amigo, está aí. Clévio, sempre com a gente. Júlia Reis, tudo bem? Alberto José, Law Student. Amém, que 2019 seja um ano de muitas conquistas para todos nós. Para que seja um ano de muitas conquistas para todos nós, eu quero deixar um recado claro aqui, tá? Se você quer avançar na sua carreira, se você quiser atingir o próximo passo, seja qual for o seu objetivo, seja abrir um escritório, seja abrir uma filial do seu escritório, seja transformar o seu escritório num escritório 100% digital, seja parar de advogar e abrir um business, seja um negócio digital, um negócio presencial na sua cidade, um B2B, B2C, seja o que for, o que importa é que você tenha noção de autorresponsabilidade. Isso significa, acima de qualquer coisa, que você não vai mais se prender a fatores externos para que você dê o próximo passo, para que você continue se esforçando. Por exemplo, o presidente eleito, mas na minha cidade a economia é muito parada, então eu dependo da melhora da economia na minha cidade. Esqueça a questão de signo, esqueça tudo, tá? Notícias ruins correm mundo afora todos os dias. Nem por isso alguns empreendedores param e param de conquistar o que querem. Então está na hora da gente tomar uma noção de autorresponsabilidade. Antes de atribuir a outros fatores a nossa estagnação, começa a olhar para dentro. O que eu posso fazer hoje melhor do que ontem? Já é um excelente começo, viu, gente? É um excelente começo. Outra coisa, muita gente fala assim, mas eu não vou fazer isso porque vai que as pessoas não gostem, vai que minha mãe não me incentive, vai que os meus clientes não apareçam. Gente, não há a possibilidade nessa terra, nesse mundo, nessa vida, de você fazer algo com expressão, sem despertar o ódio, a discordância de alguns. Você não vai agradar a todo mundo, não vai. Se você escolheu um, você vai ser odiado e vai ser amado por alguns. Se você escolheu dois, você vai ser odiado e vai ser amado por outros. Se você não escolher nenhum, você vai ser odiado e amado por outros também. Não adianta. Outra coisa, eu não vou começar a advogar nessa área porque já tem uma referência na minha cidade. Eu não vou chegar nesse nível nunca. Se você vai pensar assim, não empreenda. Não se compare com os outros. O maior erro é esse. Se você quiser atropelar a sua concorrência, você tem que buscar ser melhor que si. E pronto. E pronto. Se você começar a se desenvolver pensando, o que eu posso fazer hoje melhor do que ontem, muito já vai melhorar. Vai chegar um momento que você vai olhar e falar, eu já estou no nível da concorrência, eu já estou quase lá, ou já ultrapassei. Certo? Então, muito do que a gente deseja não é algo fácil de conseguir. Então é importante que você se lembre, é uma construção diária. Se vocês virem, o meu perfil começou, vou contar um pouco da história do ADV Leader para vocês entenderem. Em setembro de 2016, eu estava indignado com o cenário da advocacia, indignado.
porque o meu cliente não me valorizava, o meu cliente achava que o meu preço era mais caro que o da concorrência, por isso que tinha que buscar só preço baixo, e eu não tinha a noção de como transformar aquele atendimento que eu sabia que ia ser fracassado, não ia fechar, em uma compreensão pelo cliente de que eu cobrava mais, porque eu valia mais, porque eu entregaria mais do que a minha concorrência. Eu não sabia contar isso para ele. Em 2015 foi o ano da grande virada, onde eu comecei a realmente aplicar técnicas que eu aprendia e mudei a minha realidade, porque os meus clientes passaram a não pensar só em preço baixo, eles procuravam outros diferenciais e eu comecei a demonstrar isso para eles, comecei a ter resultados. E eu falei assim, não adianta eu colher frutos e ver o meu concorrente, ver o meu amigo vir aqui em casa chorando porque não vê futuro na profissão que escolheu. Então eu falei, eu vou transmitir essa mensagem. Em 2016, e foi um dos perfis pioneiros no Instagram para falar sobre isso, né? Então é muito legal ver como esse cenário mudou, muitos perfis surgiram, muita gente hoje fala sobre o assunto, mas foi muito bom saber que eu fui um dos precursores, eu me orgulho muito disso. Porque quando eu chegava lá na OAB, nas reuniões da Comissão de Processo Civil, e eu tinha 200 seguidores, as pessoas falavam, ah, olha lá o DV Líder, todo mundo bate continência para ele. E são as mesmas pessoas que hoje em dia falam assim, Fernando, eu quero ampliar a área previdenciária do meu escritório, eu preciso de uma consultoria sua. Fernando, eu não sei como estruturar o meu site para que ele passe a mensagem que eu desejo, para que ele prenda a atenção do meu público, para que ele não seja cansativo e confuso. Fernando, eu vou atender a um cliente amanhã e eu quero fechar em 40 mil reais esse contrato de honorários. A concorrência cobra 15 e eu não sei como fechar. Só vale a pena para mim se eu cobrar 40. Como que eu faço? O que acontece é que as pessoas só vão te respeitar no momento que você apresenta resultados. Se você desistir no momento que você ainda não apresenta resultados, não adianta. É uma coisa depois da outra. E vamos falar muito sobre isso aqui. O mercado da advocacia, ele tem em torno de 300 mil escritórios de advocacia, tá? No Brasil. É muita gente, é muita gente. Aí você fala assim, ah, não dá para advogar no Brasil. Quase 1 milhão e 200 mil advogados, quase passando esse número já. Com 260 mil a 300 mil escritórios, é uma estimativa. Não tem espaço nem para respirar. O meu vizinho de porta está ali advogando por uma coxinha, uma Coca-Cola, literalmente, em alguns casos, gente. Será que dá certo? Aí eu gosto muito de trazer outras visões sobre a mesma perspectiva, sobre a mesma situação. Por que é que alguns advogados não param de crescer? Parece que para eles não existe mercado, não existe concorrência, não existe nada. Só eles crescendo. Porque eles não ficam olhando o mercado de uma maneira pessimista. Enquanto alguns estão pensando, ai meu Deus, qual profissão vou escolher agora, porque a advocacia não serve para mim, eles pensam assim, como que eu vou me diferenciar em cada mínimo aspecto para crescer? Para crescer. Isso funciona para restaurante, para academia, para salão de beleza, para escritório de contabilidade, para clínica médica, para clínica de dentista, pra, seja o que for que você faça na sua vida. Vendendo produto ou serviço. As diretrizes de negócio são as mesmas. Então, nós vamos tratar disso e como que eu apliquei diretrizes de negócio no meu perfil para segmentar e atingir resultados interessantes, tá? Quais são os resultados do ADV Líder? Eu decidi desde cedo, quando eu comecei a ver surgirem outros perfis, tá? Isso não é uma crítica, isso é só uma diferenciação. Cada um adota a estratégia que acha conveniente. Mas no meu caso, eu pensei o seguinte. Como eu tenho outros negócios, eu tenho advocacia, eu tenho negócios digitais e eu tenho startup, eu pensei o seguinte. Se eu for compartilhar absolutamente tudo no meu dia a dia e começar a passar dica de musculação, alimentação, estilo, moda e além disso falar sobre empreendedorismo jurídico, eu não teria tempo para tocar outros negócios, porque em boa parte deles ainda dependo
da minha participação direta, né? Não tem tantas funções delegadas ainda, né? Eu gosto sempre de tomar esse passo de delegar quase tudo no negócio quando ele está redondo, quando ele atinge o break-even, quando ele já, né, tem um resultado que eu não preciso me preocupar. Mas beleza, o que acontece aqui? Eu também decidi atrair para o perfil realmente só quem se interessaria e se beneficiaria muito pelo meu conteúdo. Sobre como fazer crescer um escritório de advocacia, sobre estratégias inovadoras, sobre tecnologia aplicada ao mundo jurídico, como tecnologias como blockchain, internet das coisas estão mudando a forma de advogar, como o mercado jurídico está filtrando a cada dia e sim, nós temos que nos preparar para um mercado com menos advogados daqui para frente. Né? Como você vai existir e não só sobreviver, mas viver da advocacia num mercado que demanda menos advogados, com muito mais automação. Então era isso que eu queria trazer. Se alguém viesse preocupado com o carro que eu tenho e dicas sobre balada, não era isso que eu queria. Tanto que é muito comum fazerem perguntas muito íntimas no meu direct, quando eu falo, faça uma pergunta para mim, a pessoa pergunta, quanto tempo você namora e coisa do tipo, você vê que não tem nenhuma intenção de aprender nada. Eu não respondo, eu dou uma resposta curta, seca e pronto. O meu objetivo aqui é realmente segmentar. Então, eu não me importava com o ritmo de crescimento. O que eu me importava era realmente quem chegava, certo? E esse é um ponto muito importante. Então a gente fala assim, eu tô ganhando 5 seguidores por mês. E daí? Se são seguidores que engajam, que reagem ao seu conteúdo, que falam com você, já é ótimo. O segredo do teu sucesso é esse topete? Meu amigo José Afonso, cara, falam desse topete de um jeito, mas assim, não tem outro jeito de deixar meu cabelo, não. Eu já tive cabelo comprido, já tive cabelo rapado, assim é o meio termo que eu encontrei. Mas ó, eu tô à disposição aí para assustar assombração na casa de vocês, tá? É um serviço que eu presto. Mas vamos lá. Então eu decidi separar por alguns temas, eu vou comentar rapidamente. Se você quiser anotar, anota. Eu tenho certeza que vai ser de certo valor para você e você vai aplicar de uma... Vai ver o seu negócio, vai ver o seu perfil enquanto negócio. Essa consciência de que tudo que nós expomos, tudo que nós apresentamos no ambiente digital é colhido pelo público, isso é importante, isso é colhido pelo público, é reunido e as pessoas usam tudo isso para formar a nossa imagem, o que elas pensam a nosso respeito. Olha só, eu não quero parecer preconceituoso, e não é esse o meu intento, não é essa a minha visão, mas é importante nós estabelecermos algumas premissas. Recentemente eu fiz um post sobre crescer, sobre empreender, e um rapaz comentou na minha foto assim, o mercado da advocacia é inviável, né? Tem advogado demais, oportunidade de menos. Quando ele comentou isso, né, e no sentido de que estratégias de business não funcionavam na advocacia, que era um mercado sui generis e tudo mais, eu reparei imediatamente que o perfil, a foto de perfil da rede social dele, do Instagram no caso, ele estava sem camisa, deitado assim de lado, todo debochado. Gente, não tem problema nenhum você andar sem camisa. Você não é pior ou melhor que ninguém se você fizer isso. Mas não ache que assim você vai construir uma imagem profissional, séria, que transmita confiança automaticamente para o seu público. Não adianta. Advogado na cabeça das pessoas é quem usa o uniforme da roupa social. A roupa social é o uniforme do advogado. Então assim, o cara ele chega, ele ouve falar do João da Silva, não é esse o nome do rapaz, mas ele ouve falar e fala assim, deixa eu ver se esse advogado que me indicaram é bom, o que falam a respeito dele, o que ele fala no ambiente online, né? O que ele transmite de informação. E aí abre a foto do perfil sem camisa, o cara já desiste na hora, ele para, ele vai atrás de outra pessoa. Eu não estou dizendo que um advogado não pode postar foto sem camisa em rede social, pode, se for no seu perfil pessoal, se tiver o objetivo de mostrar uma situação pessoal só para quem é do seu círculo de amigos, ok.
Agora, se for para ostentar ou para demonstrar qualquer coisa, não vai ser atinente à profissão. Ele pode ter sucesso com aquela foto, para qualquer outro objetivo. Mas raramente isso vai ser ligado à autoridade profissional. Então, é necessário tomarmos um devido cuidado, certo? Eu não vou... Isso é um cuidado que eu tomo na minha vida pessoal, no meu mundo offline e no meu mundo online. Se eu vou para a balada, eu sei que tem potenciais clientes, ou eu estou com um cliente na balada, né? Porque isso é comum, é importante fazer networking, eu estou numa formatura, encontro um cliente, eu estou com a minha namorada. O que que acontece? Eu não posso chegar, encher a cara e sair cambaleando. A imagem que eu vou transmitir ali, a não ser que a pessoa seja muito meu amigo e eu tenha liberdade para fazer isso, tem que ter uma certa noção. Não é nem etiqueta isso, isso é o básico do convívio social. Senão você vai passar uma imagem ruim, não é isso? Então, as pessoas acham que rede social não se comunica, rede social, o perfil pessoal e o perfil profissional são coisas muito distintas e não se comunicam. Não é assim. Você tem que ter perfil profissional e perfil pessoal. Um perfil do escritório, ele tem restrições éticas e você tem que se atentar a elas. Só que não adianta achar que por ter esse perfil profissional, você pode fazer o que você quiser no seu perfil pessoal que vai estar bom. Não vai. Tem gente que fala assim: Fernando, as redes sociais não me trazem clientes. As redes sociais estão afastando os seus clientes se você não fizer da forma correta. Essa que é a verdade. Você não chega nem a saber que uma pessoa eventualmente se interessou pelo seu serviço porque ela se assustou com o que viu. Então, muito do que você compartilha online forma a sua imagem e isso gera ou atração ou repele o seu público. Faz sentido para vocês? Então vamos continuar. Gente, primeira coisa que é importante a gente falar é segmentação. Segmentação. Pense o seguinte: se você abre uma loja, tá? E você vai vender instrumentos musicais. Aí você pega, contrata uma agência de marketing digital e eles segmentam as publicidades da sua loja, as propagandas e publicidades da sua loja, para um público de 5 a 6 anos, que assiste canal da Peppa Pig no YouTube. Você pode ter um excelente produto, mas você não atrairá quem tem potencial econômico e interesse no seu produto. Então não adianta você ter um bom produto, bom conteúdo, um bom serviço, seja o que for que você ofereça, se você não faz chegar até quem precisa, certo? Esse é o primeiro ponto. Então, a gente vai falar sobre identidade, sobre linguagem, a gente vai falar muito sobre autoridade também, mas é importante, segmentação. O meu conteúdo, não importa quantas pessoas veem, mas quem vê, certo? Por isso que o marketing digital, ele é tão exaltado, enaltecido hoje, porque ele é muito mais eficiente que uma publicidade de televisão. Tem públicos que podem e que não podem se beneficiar do seu serviço, que tem ou que não tem o poder aquisitivo para adquirir, dentre outras coisas, certo? Então são as personas que você deseja atingir. Outra coisa, não adianta ter a segmentação correta se você não conversa com o seu público. Ou seja, você atrai quem se beneficiaria do seu produto ou serviço, mas você não fala a língua dele. As pessoas não vão abrir um post em que você fala um juridiquês rebuscado, ou se você tem um escritório de contabilidade, se você fala muito sobre técnica e números, a pessoa não quer isso. Ela quer saber quais são os benefícios que você pode trazer para ela, quais são os benefícios jurídicos que ela pode, dos quais ela pode usufruir, entre outras coisas, a depender de qual é a sua profissão. Então vamos lá. Primeira coisa é ser encontrado e encantar quem se beneficiará pelo seu serviço, pelo seu produto, mas especialmente conteúdo. O que vende não é oferta. Ouçam novamente, o que vende não é oferta. O que vende é um bom conteúdo que é útil para a pessoa que está vendo. Valor significa utilidade. Então quando a gente fala gere valor, gere utilidade. Quando você tem um serviço de um consultório odontológico, eu não quero saber quanto custa a sua consulta, onde você fica. Em regra, a maioria do público não é hiperresponsivo e não se encontra na etapa de decisão de compra, na jornada de compra.
Por isso, você tem que educar, engajar, gerar sinergia. E isso funciona se você, por exemplo, no caso de um consultório odontológico, der dicas, 3 dicas de como manter o seu dente mais limpo, 4 alimentos para você evitar, porque eles podem prejudicar a sua saúde bucal, quais são as melhores pastas de dente, qual tipo de escova você deve utilizar se você tem mais de 60 anos. Aí sim, são conteúdos relativos ao seu serviço e que vão mostrar que você conhece, que você domina o que você faz, que você é bom no que você faz. No direito é a mesma coisa. A única espécie de publicidade que o advogado pode fazer é transmitir informação jurídica. Não é falar, vem no escritório, se você tem isso aí, vem tomar um café com a gente. Se você atrasou o seu voo, quais são as 5 medidas que você deve tomar para ter maior chance de ser indenizado? Aí sim. Quais são 5 cuidados que você deve tomar para o enquadramento tributário da sua microempresa? Quais são 4 erros que você não pode cometer ao assinar um contrato de compra e venda de imóvel? Aí sim, é um conteúdo que mostra... A pessoa não pode chegar no seu escritório e falar assim, eu vim agendar um test drive, eu quero dar uma volta aí no seu serviço de advocacia. Não dá, não é produto. Para que você demonstre, que você faça esse test drive, que você demonstre autoridade, para que você mostre para a pessoa que não é só preço baixo que ela tem que buscar, o preço baixo tem que ficar de lado se ela encontrar um profissional melhor. Então, nesse momento, você só vai mostrar isso se você mostrar que você domina o assunto e que você fale uma língua que ela entenda o quanto aquilo é útil e quanto é importante buscar o melhor profissional e não o mais barato, certo? Bom, não adianta falar para quem não quer ouvir. Se você chegar aqui no meu perfil buscando informações de novidades sobre música sertaneja, não é aqui que você vai encontrar. Então não adianta eu falar sobre advocacia para quem está buscando música sertaneja, são mundos distintos, né? Vocês já pararam para perceber, e isso é importante também a gente lembrar, que a internet ela é uma bolha, ela é uma grande bolha e formada por várias pequenas bolhas. O que eu quero dizer é o seguinte, existem cantores... No Norte, no Nordeste, no Centro-Oeste, que tem 10 milhões de seguidores e que eu nunca ouvi falar a respeito. Por quê? Porque eu não me interesso sobre o assunto, então eu não dou like em postagens desse assunto. E o Instagram não segmenta para mim esse conteúdo. O conteúdo que aparece para você é baseado naquilo que o Instagram acha que você gostaria, a partir dos dados que ele colhe do seu comportamento. Então, não adianta você achar que todo mundo vai ver o que você posta, e por isso a segmentação é ultra importante, porque vai cair na sua rede, vamos dizer assim, vai chegar quem realmente se interessa sobre aquele tema. Notem como isso é importante. Não adianta querer vender para quem não quer comprar, não adianta querer falar para quem não quer ouvir, certo? O conteúdo que você transmite tem que ter sua originalidade, sua cara, e a gente vai falar um pouco mais sobre isso depois. O conteúdo ele tem que ter uma frequência de posts, não adianta postar muito durante o dia, porque você vai você tem um limite de transmissão orgânica do seu conteúdo para o seu público, então não adianta você saturar isso, porque você não vai ser visto por mais gente, tá? Às vezes o algoritmo vai te frear e vai... cortar o seu alcance. Então, 1 post a 2 por dia, você já tem um alcance excelente, você já utiliza todo o alcance do seu perfil, seja qual for. Os horários mais ativos do seu público é importante você conhecer, então transforme o seu perfil em perfil comercial, você vai ter estatísticas. Eu sei que o meu público é mais ativo no início da semana, entre 6 da tarde até as 10 da noite, e nos horários de almoço, nos dias úteis. Então, eu sei os horários mais propícios para publicar, de maneira que o Instagram vá atingir mais gente. E as hashtags, que são um instrumento que há 2 anos eram ultra eficientes, eles praticamente multiplicavam em 10 o alcance do seu post, hoje é muito menos do que isso, mas é importante, tá? Tem muita gente que chega ao meu perfil, eu fiz um post esses dias, teve 10 mil likes, teve 125 mil acessos e 10% desses 125 mil vieram das hashtags. Não eram pessoas que me seguiam e vieram das hashtags. Como que eu sei disso? Porque com o perfil comercial você tem todas as estatísticas.
Se eu marcar alguém numa foto, eu sei quantas pessoas clicaram no perfil dessa pessoa. Eu sei quantas pessoas arrastaram para cima para abrir o link. E aí, quando você tem métricas, você não fica na suposição, não sei se isso deu certo. Você começa a ver o que dá certo e o que não dá, o que tem que mudar, o que não tem, e repetir o que dá certo, aprimorar o que dá certo e corrigir o que dá errado. Onde corrigir bons templates para posts? Flávio, eu vou falar um pouco mais sobre isso daqui a pouquinho, tá? Bom, próximo aspecto que é essencial é a autoridade. Por exemplo, vocês comprariam de mim um curso onde eu ensino a fazer maquiagem? Não comprariam. Porque eu não sei fazer maquiagem, que eu nunca soube diferenciar o que é gloss, do que é batom, do que é sombra, né? Tem uns nomes assim, né? Então, eu não traria para você nada de valor, nada útil, portanto. Ou seja, o que as pessoas buscam aprender com você, buscam consumir de você, é aquilo que você já fez. É aquilo que você já fez. Se você quer aprender a cozinhar, não siga o meu perfil, se esse é o seu objetivo aqui. Agora, se você quiser aprender a fechar negócio, se você quiser aprender a negociar, a convencer, a vender, a fazer um negócio crescer, maravilha, fica aqui. O que você vai querer que eu te ensine é aquilo que eu já consegui fazer. Juliane, impulsionar a publicação, tecnicamente, é quando você paga para que ela atinja mais gente, tá? Eu acho essencial para vários negócios, na advocacia em alguns estados, os tribunais de ética de alguns estados, de algumas seccionais, eles entendem que isso é uma postura antiética, embora eu entenda que não seja, e mais na maioria dos estados é liberado. Vale a pena pagar o Instagram para ampliar a visualização das publicações? É importante que você se lembre, não adianta pagar se você não dominar a segmentação do seu anúncio, as suas campanhas de tráfego e vendas. Tá? Então não adianta, você tem que entender pelo menos o básico a respeito disso, porque senão você vai atrair gente que não se interessa pelo seu conteúdo ou que não poderia se beneficiar porque não está na sua cidade, por exemplo. Tá? Então tem que tomar muito cuidado. A segmentação de campanhas digitais é extremamente complexa, não é fácil. Tá? Não é fácil. Eu tenho quem faça isso para mim. Né? Então eu tenho uma empresa de consultoria que faz isso para mim. Se você quiser contato dela, manda um direct para mim que ela atende a todo o Brasil. Todas as minhas campanhas, meus conteúdos, eu tenho uma assessoria, uma consultoria por trás, porque a segmentação de campanha só... As agências de marketing digital têm 10 pessoas para fazer um anúncio, imagina você sozinho, sem ter o conhecimento aplicado a isso, não recomendo que você invista sem aprender antes o básico, pelo menos, tá bom? A live vai ficar gravada? Estou gostando muito, mas precisarei sair com o garoto para comer algo. Pedro Martins, vai ficar gravada sim, vai ficar disponível aqui no Instagram por 24 horas e no youtube.com/devlíder. Vai lá, aproveita. Juliana, tudo bem? Vai ficar disponível? Vai sim. Está falando só sobre advocacia ou vendas em geral sobre, pela internet? Mari, excelente pergunta. Eu falo sim sobre autoridade, sobre o uso de redes sociais pelos advogados, pelos escritórios, mas é importante lembrar que cada negócio, por exemplo, um médico, um dentista, um fisioterapeuta, um advogado, existem nos seus respectivos mundos profissionais restrições éticas que devem ser observadas, tá? O que eu estou falando aqui é mais sobre preceitos amplos, porque aqui eu estou falando e compartilhando as estratégias que eu utilizei no ADV Leader, que é um perfil que não visa atrair clientes para o meu escritório de advocacia, tanto que o meu escritório de advocacia tem um perfil próprio, tá bom? Fala, Inácio, tá bom? Passa o nome da empresa que te ajuda, Highbrow Business. Mandem para mim o direct, quem quiser o contato, porque eu passo para vocês, tá bom? Não se preocupe. Tá, vamos lá, gente. Segundo aspecto, segmentação foi o primeiro. O segundo aspecto é autoridade. Autoridade, o radical da palavra autoridade é autor, ou seja, a autoridade só tem quem fez algo, quem tem a autoria de um feito. Já pararam para pensar nesse aspecto? Por isso, gente, autoridade significa ser especialista em algo e naquela especialidade ter atingido um resultado. Por isso, não adianta você falar, eu sou autoridade em marketing jurídico, porque eu tenho mais de 1.100 alunos,
porque eu já transformei várias carreiras, porque eu já ajudei escritórios de advocacia, tanto iniciantes quanto já muito experientes no mercado, dominantes, a atingir o próximo passo, a atingir estabilidade, crescimento financeiro, resultados, autoridade, notoriedade, visibilidade, diferenciação. Então, eu tenho experiência e resultados que me dão retaguarda. Se alguém questionar, eu tenho um perfil aqui no perfil da Avenida, tem uma sessão chamada Mentoria, onde tem vários relatos de resultados atingidos na mentoria. Então, eu transmito aquilo que eu já fiz. Eu transmiti esse conhecimento desde o começo da mentoria, porque eu apliquei no meu escritório. A OAB nunca me perturbou, porque um dos aspectos, inclusive, sobre os quais eu presto consultoria, é ética advocatícia. Então, não há nada que infrinja a ética advocatícia e aqui, por isso, eu tenho tranquilidade de fazer isso. Viu, César? Muita gente comete erros básicos e, por isso, sofre representação na ordem, tá? Mas a OAB não está preparada para a revolução digital. Muitas denúncias são ineptas, tá? Bom, eu auxiliei 3 pessoas no fim do ano passado a realizarem, a fazerem a sua defesa disciplinar na OAB. E as 3 denúncias foram extintas por inépcia, ou seja, não tinha nenhum fundamento, nenhum requisito de formação daquela denúncia e por isso foram extintas, tá bom? Você acha interessante dividir um Insta do escritório com posts sobre o conteúdo do nicho de atuação e um individual de advocacia para atingir o público de novos advogados? Eu acho que é importante ter separação de perfis, tá? Porque um perfil em que você fala para novos advogados, para o público da advocacia, geralmente tem um nome fantasia, o que é proibido na advocacia, né? Começa por aí. Segundo, que um perfil que fala para advogados, ele vai utilizar uma linguagem que não é atrativa, não é útil, não vai engajar quem pode se tornar um cliente na advocacia. Outra coisa, falar sobre o mundo do nicho que você aborda na sua atuação, vamos supor que você atenda empresas, certo? Faça uma lista de transmissão no WhatsApp, como tem grandes parceiros que fazem. Faça uma lista de e-mails onde você compartilha notícias de empreendedorismo, notícias de oportunidades em 2019, o mercado do agrobusiness, seja qual for o nicho com o qual você lida. E aí, se você está no mercado previdenciário, compartilha dicas de bem-estar, bem-estar de família, bem-estar pessoal. Aí você faz com que o cliente se sinta envolvido, demonstra a ele uma preocupação e que você entende o mundo dele, tá? Então, nem todo o conteúdo que você publica para os seus clientes, ele é jurídico, tá? Você pode transmitir conteúdo informativo que tem reflexos no mundo jurídico ou que conversam com a situação. Por exemplo, você se aposentou, entenda agora como aproveitar melhor a sua aposentadoria, como investir o que sobra todo mês nas suas economias, pronto. Então, você está trazendo dicas que vinculam a pessoa e são boas para ela. Você acredita que o Google Ads é mais eficaz na conversão que as mídias digitais? Eu acredito que sim. A depender do que você vende, tá? A depender do que você vende. Mas o Google Ads é extremamente eficiente se você souber fazer, tá? Se você for fazer por conta própria, recomendo que faça um bom curso, em torno de 10 a 15 horas de estudo, para você fazer a sua primeira campanha e começar a conhecer o Google Ads, tá? Não é a minha especialidade, eu não domino o assunto e eu tenho, portanto, quem faça isso por mim, tá bom? Sobre autoridade, então, você tem que trazer um conteúdo capaz de gerar uma utilidade para as pessoas, para que elas fiquem mais próximas daquilo que desejam ou mais longe de algum medo que ela tenha. É isso que vai gerar mais interesse, é isso que vai gerar utilidade. Esse conteúdo, ele me aproxima de algo que eu desejo ou ele me afasta de algo que eu temo. É por isso que esse conteúdo é muito melhor para mim do que o outro conteúdo que não faz isso. Parece óbvio, mas a maioria das pessoas que produz conteúdo online não se atenta a isso. Eu estou fazendo um curso de copywriting. Se vocês pesquisarem a respeito, tem bons cursos, não tão caros e que valem muito a pena, onde você aprende a escrever para engajar, a escrever para prender atenção, tá? Eu já aprendi a escrever muito bem nesse sentido, tanto que tem o blog
a DV Leader, onde tem resultados muito bons, inclusive tem o fluxo orgânico do Google interessantíssimo já, um nível muito bom de fluxo orgânico, mesmo tendo apenas 2 meses do blog. Tem números assustadores, que eu nunca imaginei que fosse capaz de atingir em tão pouco tempo, por causa da habilidade de escrever para atrair atenção, para segurar a atenção, tá bom? Então, copywriting é a habilidade que eu acho que todo mundo deveria ter, todo mundo deveria treinar, que é muito importante. Então, você tem que trazer a pessoa mais perto daquilo que ela deseja. Seja como fazer uma maquiagem, como viajar mais barato, como ser indenizado na demissão sem justa causa, ou como preparar uma receita bacana de lasanha. Mas tem que ser aquilo que você sabe fazer. Eu não quero aprender futebol com quem leu 15 livros sobre futebol. Eu quero aprender futebol com o Neymar, que conquista título, que é bom e reconhecido no que faz. O seu cliente não quer que você ensine ele a saltar de paraquedas se não é isso que você sabe fazer na vida. Ele quer que você utilize o seu conhecimento jurídico para levá-lo do cenário A para o cenário B e vai atribuir a você as maiores chances de transformar a vida dele nesse aspecto se você mostrar conhecimento nesse sentido. Você tem algum mentor para as atividades de marketing digital? Bárbara, eu fui meio autodidata nesse aspecto, mas eu não me considero especialista em marketing digital a ponto de fazer campanhas e entrar, porque é muito complexo. É muito complexo. Eu estudo o assunto, eu sou apaixonado, eu tenho resultados que me dão guarida para falar que eu tenho resultados, que eu conquistei muita coisa com marketing digital, mas eu tenho que dizer, não é a minha área de especialidade. Eu sei como fazer marketing jurídico digital, como se posicionar online, mas eu não vou ensinar a você, por exemplo, a como segmentar uma campanha de tráfego, porque isso é muito, muito específico. É como um médico cirurgião, vamos pensar no neurocirurgião, não é ele quem faz a anestesia, porque o anestesista tem que ser alguém que só faz aquilo, né? Então, cada um no seu quadrado, certo? Bom, o marketing digital, marketing jurídico digital, você aprende comigo, mas segmentar campanhas, fazer lançamentos, tem que ser, eu tenho uma noção muito interessante disso, eu posso falar que eu conseguiria até fazer por conta própria, mas eu acho que tem sempre que buscar um especialista, um auxílio, uma consultoria, uma assessoria nesse aspecto, tá? Você acha que o Google Meu Negócio? Fiz meu cadastro, recebi em uma semana 3 ligações de clientes. Muito interessante seu feedback. Posicionar isso online. Ou você existe no ambiente online ou você não existe no mercado, tá? O seu cliente, ele quer saber quem é você. Vamos supor que eu te indique um restaurante. Você vai abrir o Google e vai falar, que falam a respeito desse restaurante? Será que toda essa pompa que eles mostram na foto aqui no perfil é realmente traduzida em qualidade da comida, da experiência do cliente? Então eu entro lá e vejo o que as pessoas falam a respeito. Quando você tem o Google Meu Negócio, você tem as avaliações do seu perfil, tem o horário de funcionamento, tem o botão de ligar, tudo que te liga ao cliente é útil, né? Então vale a pena e é importante ter sim, assim como um perfil no LinkedIn, no Facebook, no Instagram, onde você quiser ter. Poderia falar um pouco sobre gatilhos mentais para a advocacia? Melhor do que falar sobre gatilhos mentais para a advocacia, eu quero dar um recado a vocês. No dia 10, em torno do dia 10, eu vou lançar a turma 27 da mentoria, e aí eu vou liberar para vocês uma aula grátis de gatilhos mentais. Eu vou liberar até antes, tá? Só ativem as notificações de publicação aqui no perfil. Eu vou liberar a íntegra da aula de gatilhos mentais da mentoria. São 20 gatilhos mentais aplicados à advocacia, com um exemplo de como eu utilizei, como eu colhi resultados. Então, não tem nada ali que eu falo que eu acho que dá certo. É uma temática importantíssima. Todo mundo que precisa, uma vez na vida, sentar a uma mesa e negociar com alguém, tem que saber gatilhos mentais. Bom, vamos continuar. Sobre engajamento. Então, tem perfis, tem muitos seguidores, mas você vê que o público não responde, o público não interage, o público não participa. Você não faz o perfil para os seus seguidores. Você faz o seu perfil com os seus seguidores. São eles que tornam a comunidade que você cria uma comunidade útil, uma comunidade que engaja, que gera interação. Então, não adianta você achar que é você de um lado e o seu público do outro. Não adianta.
quando eu compartilho algo com vocês, eu quero que vocês me digam o que vocês pensam, eu quero que vocês contem para mim o que vocês desejam, o qual é a opinião de vocês, certo? Então, sobre... Obrigado, Simone, pelo feedback. Então, sobre engajamento, o que é importante? Primeiro, incentive respostas, faça perguntas nos seus posts, opiniões, incentive comentários, marcar os amigos, dizer quanto, o que a pessoa deseja para 2019, qual é o fator que está impedindo ela atingir resultados, quais são as maiores dificuldades na microempresa que o seu potencial cliente tem, quais são as dúvidas que a pessoa tem sobre a aposentadoria, e aí, dependendo do seu negócio, você vai incentivar comentários específicos. Por que comentário é importante? Primeiro, porque ele engaja. Segundo, porque ele mostra para o seu público que você se importa com ele. Terceiro, que existe algo chamado algoritmo. Quanto mais gente comentar, quanto mais gente curtir, mais o Instagram e qualquer outra rede social vai jogar o seu conteúdo para as outras pessoas que te seguem e até para quem não te segue. O algoritmo é crucial. Vocês já notaram que todo vídeo de YouTube tem assim, comenta aqui embaixo o que você pensa a respeito. Comenta aqui embaixo se isso já aconteceu com você. Comenta aqui embaixo se você já foi para Nova York. Enfim, seja qual for o assunto, é importante que você incentive o comentário, porque o algoritmo das redes sociais, ele leva o seu conteúdo para mais para frente. Quando eu começo uma live aqui, eu peço que vocês me contem de onde vocês são. Se está calor na sua cidade, peço para que vocês compartilhem o conteúdo. Isso incentiva, aumenta a interação, que você se sente mais dentro da live, você se sente mais incluído no assunto, e ao mesmo tempo isso estimula a sua criatividade, faz com que você sinta a vontade para fazer perguntas, e ao mesmo tempo a live é levada para mais gente, certo? Bom, outra habilidade que você tem que desenvolver, eu falei sobre copyright, que é aprender a vender num texto, é vender sem vender, é sutilmente gerar um valor tão grande que as pessoas passem a desejar o que você tem, tá? Então, o copyright é isso. A próxima habilidade é o storytelling. Storytelling é a habilidade de contar histórias, literalmente. Storytelling é o conjunto da sua obra, é o conjunto do que você mostra online. E aí a gente volta naquele assunto de ter um perfil pessoal, um perfil profissional, um perfil terceiro, onde você fala sobre algum hobby, alguma paixão, um side business, enfim. O que é importante você saber? Quem está no seu perfil profissional quer saber mais sobre a sua pessoa. Quem está no seu perfil pessoal também não acharia ruim e até poderia gostar de saber mais sobre o seu mundo profissional. Então, em cada um dos seus perfis, compartilhe um pouco sobre o mundo do outro mundo. Quem está te seguindo, é seu amigo e segue o seu perfil pessoal, pode não conhecer o seu lado profissional. Você está perdendo a chance de mostrar isso para ele. E vice-versa. No seu perfil profissional, compartilhe nos seus stories. É o melhor instrumento para você compartilhar esse tipo de informação. Efêmera, não tão útil assim, mas que gera sinergia, que gera identidade. A gente tende a buscar conteúdo de quem se parece conosco, certo? Então pensa assim, eu vou postar no meu perfil do escritório que eu estou saindo mais tarde hoje, porque eu fiquei até tarde para fazer um pedido liminar. Eu fiquei até tarde e vou sair um pouco da dieta hoje. Então as pessoas começam a falar, nossa, o Fernando é um ser humano. Ele tem anseios, ele tem medos, ele tem sonhos, ele tem virtudes iguais às minhas, ou muito parecidas. Ele gosta muito de rock. Então, nossa, ele é um cara, poxa, eu acho que vai rolar um papo bacana com ele. O Fernando gosta de basquete, vou chamá-lo para jogar basquete. Então as interações pessoais são a base de qualquer crescimento de um profissional liberal. Não, você não pode se esquecer disso. Postar notícias com ads e figurinhas é recomendado para chamar a atenção do público-alvo? Sim, tudo que chama atenção sem perder a seriedade, certo? Fala, Lucas, bem-vindo. Bastidores humanizam. Perfeito. Pontual, Marcelo. Você que é bom nisso? Perfeito. Então, storytelling é a habilidade de mostrar a sua história. Se você não tem noção do que eu estou falando, eu sugiro um livro a você, que é Storytelling, de uma autora chamada Carmine Gallo, com dois L. Story, com S no começo, telling, storytelling, tudo junto. É fantástico, tá bom? Bem-vinda, Sandra, da cidade de Vitória, cidade abençoada, que eu gosto demais. Vamos lá, continuando.
Tá, mas eu posso ter storytelling, eu posso ter copyright, eu posso ter engajamento, eu posso ter autoridade, eu posso ter segmentação. A gente já falou sobre esses temas. Mas como fazer um post chegar além, né? Bom, o que é importante você lembrar? Existem temas que estão em voga e que você pode utilizá-los para gerar maior interesse num post. Um exemplo muito clássico que aconteceu no ano passado foram os advogados falando não sobre pensão alimentícia, mas sobre pensão alimentícia do caso, os aspectos jurídicos do caso da pensão alimentícia do Wesley Safadão. Porque é um cara conhecido e as pessoas queriam saber mais sobre ele do que sobre o tema e depois, por abrirem o post, aprendiam mais sobre o tema. Eu posso chegar e falar assim, e se o Harvey Specter fosse advogado no Brasil e mantivesse as mesmas posturas, quais seriam as infrações éticas que ele cometeria? Entenderam? Em vez de eu falar sobre infrações éticas, eu trago um contexto romantizado que atrai atenção. Porque eu assisti Suits, então eu me interesso sobre o assunto. Eu estou criando isso na minha cabeça aqui imediatamente. Eu posso chegar para você e falar assim, e se eu abrir uma lanchonete do lado do McDonald's, chamada McRonald's, com a logo muito parecida, o que, que aconteceria comigo? Então eu faço uma análise jurídica, com uma linguagem mais informal, extremamente informativa e muito mais interessante e gostosa de aprender. Porque eu estou usando um exemplo prático. Todo mundo conhece o McDonald's, então a maioria das pessoas se interessaria em conhecer os porquês, os meios, as razões do meu post. Faz sentido para vocês? Conseguem pensar em algum tema viral? Conseguem? Eu dei duas sugestões aqui, mas são coisas aleatórias, né? Você pode falar sobre várias. Vamos pensar aqui, outra coisa. Teve a corrida de São Silvestre, não teve? E se eu fosse furtado, se o meu celular fosse furtado de dentro da organização da São Silvestre? De quem seria a responsabilidade? Então são temas em voga, temas em alta, com se na novela fosse feito um merchandising enganoso de um produto, de um shampoo, por exemplo. Quais seriam os meus direitos? Então eu ligo dois temas que têm conexão por causa do aspecto jurídico e falo sobre eles de uma forma mais romantizada. Essa é uma possibilidade de tornar viral o seu conteúdo. Se não for um escritório de advocacia, se não for perfil do escritório, o seu perfil enquanto advogado, autônomo, é importante que você utilize, por exemplo, campanhas de sorteios, lives, conteúdos e campanhas com parceiros. Isso faz um intercâmbio, um exchange de público, tá certo? Por exemplo, tem o Pedro Lisboa, é uma referência de marketing digital na área jurídica, e eu também sou, né? Então nós falamos sobre o mesmo tema, só que ele tem uma visão e eu posso ter outra. Sobre o mesmo assunto, você comprando o curso dele, comprando o meu, você pode aprender sobre o mesmo assunto de formas diferentes, de abordagens diferentes. E podem ser temas complementares, podem ser abordagens complementares. Então, se eu fizer uma live com o Pedro Lisboa, não necessariamente eu vou estar falando, ele é meu concorrente, galera, ele é melhor do que eu, ele é tão bom quanto eu, vai lá, não fica aqui. Não, as pessoas vão se interessar por ambos. O público dele que não me conhece passará a me seguir e vice-versa, certo? Por isso que a gente fala que no na área dos negócios não existe concorrência mais, existe colaboração e diferenciação. Isso vale. Os caras que mais ganham dinheiro em qualquer mercado são aqueles que compartilham o seu conhecimento e abrem as veias, as vísceras do seu negócio, compartilham suas dores, suas dificuldades, seus méritos, seus triunfos e também aprendem com os demais. Porque hoje o que dá tom para os negócios não é a estratégia, mas a originalidade e a identidade de quem as executa. E é esse o próximo tema, identidade e diferenciação. Você tem que dar a sua cara para o negócio. Dar a sua cara para o negócio. As pessoas têm que ver o seu conteúdo e falar, eu acho que isso aí foi o Fernando que escreveu. E já ligar na hora. Isso você vai conseguir com um bom layout, ou seja, com uma boa arte, sempre com uma identidade, uma coisa coerente.
frases de efeito. Quer ver? Oi, meu nome é Fernando Ricciardi, eu vou te ensinar o que você deve fazer se o seu voo atrasar, eu sou especialista em direito do consumidor. Pronto, a pessoa já passou o post. Agora, o seu voo atrasa com frequência? Você quer saber como fazer para nunca mais deixar a empresa te passar para trás? E que pelo menos se isso acontecer você possa ser indenizado? Então fica aqui comigo que eu vou te passar 5 dicas rápidas, em 2 minutos você vai saber o que fazer. Pronto, frases de efeito. Você tem uma microempresa? Já pensou fechar as portas da noite para o dia? Bom, então eu vou te dizer o que você não pode fazer caso você não deseje esse resultado. Pronto, as pessoas prestam atenção no que você tem a dizer. É assim que funcionam, por exemplo, as thumbnails, os títulos de vídeo de YouTube. Eu fui para Paris e olha no que deu. Eu vou abrir o vídeo porque eu quero saber no que deu, né? Você não vai acreditar no que aconteceu comigo. Você não vai acreditar nas consequências que você pode sofrer se você não tiver uma assessoria contratual na sua empresa. Poxa, mas que de tão grave pode acontecer comigo? Eu vou abrir esse post, né? Três segredos de negociação. Segredo é algo que nem todo mundo sabe. Eu quero saber porque eu vou me diferenciar. Certo? Então, isso é copywriting aplicado para diferenciação e identidade do seu perfil. Originalidade. Não copie os outros. Copiar significa não ultrapassar ninguém. Certo? Então, dê o seu tom, crie a sua identidade, fale da sua maneira, não force a barra, não finja costume. E aí as coisas vão começar a acontecer. Se destacar no mercado depende de diferenciação. Fazer o que todo mundo faz não vai te levar a lugar nenhum. Outra coisa, vai falar com a câmera, demonstra satisfação. Olho no olho na hora de falar com a câmera é importante, porque se você olhar na câmera, você vai estar olhando no olho do seu espectador. Eu estou olhando nos seus olhos agora. E além disso, eu não posso chegar aqui de cara feia e fazer assim, ah, gente, bem-vindos à live. Não! Eu tenho que mostrar que eu estou animado por ter você aqui. Eu sou grato por isso. Eu tenho satisfação no que eu faço. Sorriso no rosto, né? As pessoas gostam de quem leva elas para frente. Tem muita gente que segue o Adeverida e que não é da área jurídica. Mas por quê? Porque gosta das frases que eu posto, das dicas de negócio, que se aplicam a qualquer negócio. E eles falam, poxa, eu te sigo, eu não sou advogado, mas eu te sigo porque eu gosto muito do seu conteúdo. Porque eu gosto da energia que você traz. Porque você se parece comigo. Porque você age com naturalidade. Porque você transmite profissionalismo. Bom, cada feedback desse é uma informação que eu pego, eu administro isso e reflito para continuar fazendo, né? A Bárbara, por exemplo, né? A Bárbara é coach e muito boa. Conheça o trabalho dela. Bom, o jeito de falar às vezes pode ser regionalizado. Tem muitos parceiros meus, grandes colegas, que são do Nordeste. E no Nordeste tem o sotaque lindo, maravilhoso, que todo mundo conhece, né? Que a gente fica assistindo, às vezes, só para ouvir o sotaque, que é muito bacana. Só que é regionalizado. Então, esse público que vai te seguir, geralmente, é da sua região. Se eu chegar aqui e falar assim, bate, tri legal, se eu vier com sotaque, que eu for ser um sotaque gaúcho que eu não sei fazer, mas se eu for gaúcho e eu sotaque gaúcho, é natural que quem é gaúcho vá te seguir, porque a pessoa se parece com você, ela se sente em casa. Né? Então é assim. Muita gente tende a anular o sotaque para se parecer com todas as regiões, né? Muita gente pergunta se eu sou de São Paulo capital, mas eu sou do norte do Paraná. E eu falo norte, eu não falo norte. Não estou acostumado a falar norte do Paraná. Não estou acostumado a falar Corsa Verde, Porta Vermelho, né? Mas aqui todo mundo fala assim. E às vezes eu falo assim. Mas por conviver com gente de todo o Brasil, né? Eu tenho familiares de fora, então eu meio que anulei o meu sotaque. Mas aqui, às vezes escapa um Porta Verde, Corsa, tudo bem. Tudo bem. Mas regionalizar-se nem sempre é ruim. Não vai te limitar. Tem público em todo o Brasil. Você pode conversar com todos eles. Agora, tem um momento em que a sua autoridade ultrapassa essa barreira
João Pessoa na Paraíba, Recife, ó, o pessoal todo aqui, ó. Gente, eu vou encerrar a live e vou reiniciar, que a gente já bateu uma hora, tá bom?